Senhor nos continue abençoando. Vamos ficar de pé, irmãos. Aos Efésios, capítulo 6, a partir do verso 10. Você já lembra logo da armadura de Deus, não é? No demais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Maravilhoso Pai, de compaixão, de misericórdia, quão benigno Tu és, quão longânimo, e a Tua benignidade dura para sempre. Nós queremos confirmar a nossa confiança no Senhor. Confirmar mais uma vez que nós cremos em Ti. Nós reconhecemos a nossa indignidade, mas pela Tua graça nós estamos aqui. Dá que possa haver uma cura de uma enfermidade crônica que tenha atribulado muito uma vida a qual o Senhor ama. Possa ser um dia marcante na vida de cada um de nós. Nós pedimos pela Tua graça e pelo Teu amor e nos confiamos e nos encomendamos a Ti. Em nome de Jesus Cristo, lembrando do sangue lá no Calvário. Amém. Amém. Assentai-vos, pois. Eis entronizado à destra do bom Deus, como o Rei eterno Cristo lá nos céus. Ele é o Rei da glória que a Satan venceu. Feita tal vitória, Deus o recebeu. Pela sua graça, pelo seu amor, seja dado, seja dado aqui. Ai, Jesus, Senhor, Cristo, cordial louvor. Seu serviço continua ali. Poderá valer-nos entretanto aqui. Por nós advogando com o Pai está. Ele nos ajuda e sempre ajudará. Pela graça sim, pela sua graça, pela graça sim, graça, pelo seu amor, seu amor. Jesus Senhor, cordial mais, irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revesti-vos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Para fugir da queda, do
do fracasso, em um determinado sentido, vale aquela frase, aquele provérbio: mais vale um covarde vivo do que um herói morto. E alguém que diz, para preservar sua vida em favor de muitos, ele vai mais além, diz: vale mais um cachorro vivo do que um leão morto. Em comparação de forças, é claro, o leão ganha longe. O que vale um cachorro em comparação a um leão? Mas vale mais um cachorro vivo do que um leão morto. Agora, isso não é para justificar uma covardia de quem foge da luta, de quem foge das fileiras, porque um companheiro levou um balaço, porque o próprio capitão, comandante, foi alvejado. Antes, porém, isso deveria fazer com que cada soldado se tornasse mais valente, mais batalhador, mais encorajado. Então não é aquela covardia de evadir-se, fugir, tomar a fuga como um pretexto e se afastar do seu posto de dever. Não. Há uma diferença muito grande. Davi fugiu. Isto quer dizer, Davi era um tipo de Cristo. E o próprio Senhor Jesus Cristo tentou evadir-se, a parte humana, o homem em si. E ele disse: se possível, passa de mim este cálice. Todavia não se faça a minha, mas sim a tua vontade. Nesta era nós não temos arena, nós não temos pessoas pichadas, envolvidas no piche, no petróleo bruto, e queimando os pouquinhos para iluminar a arena, como um pavio humano. Nós não temos moças sendo violentadas antes de serem jogadas nas arenas para os leões, as novilhas selvagens, estraçalhá-las. Nós não temos rapazes sendo humilhados, ultrajados em sua honra, antes de serem jogados também na fogueira. Nós não temos mães gestantes sendo abertas, tirando seus filhos de dentro do ventre, jogando para os leões. Nós não temos isso. Nós temos um país democrata, um mundo democrático, em que cada um tem liberdade. A Laodiceia é liberdade. Laodiceia quer dizer mulher. Laodiceia quer dizer direito dos povos. E Laodiceia tem vivido a sua experiência, não somente da liberdade, como da libertinagem. E todos são amparados pelas constituições de seus países, respectivamente, de cada país. Hoje, a Constituição, com exceção de poucos países, garantem a liberdade de culto, de se vestirem e de se portarem conforme a Bíblia ensina. Então diga para aquela igreja, para aquelas irmãs sinceras, honestas, que são as que geralmente correm mais riscos, são aquelas que mais correm o risco, o perigo de fugirem, de recuarem da congregação. Aqueles irmãos mais santos, mais sinceros, mais honestos, diga para eles que a arena hoje é o próprio lar, é a própria igreja. A pedra que mais dói é do irmão. O erro que mais prejudica é do irmão. É o que mais dá problema. Irmão com irmão. Conta-se que um homem estava sendo apedrejado e jogavam-lhe pedras grandes com toda a força. Ele não gemia.
Ele era muito forte e muito determinado. E, de repente, uma pequena pedra bateu nele e ele tirou um gemido de alma profundo. Então, o juiz da causa ficou numa interrogação. Por quê? Você não gemeu, não geme com tantas pedras grandes que são atiradas em você? E quando essa pedrinha pequena bateu em você, naturalmente, por ser irmão, pegou uma pequenininha. Ele disse, é porque quem jogou foi meu irmão. Por isso que eu gemi. Foi meu irmão. E às vezes o outro diria, não, justamente por ser irmão dele que eu peguei a menor. Mas justamente a menor foi quem fez ele sofrer. Foi quem fez ele gemer. Às vezes uma pessoa sai ressentida, a paz que tem saído da igreja, porque o filhinho foi corrigido de uma maneira, até que os diáconos não aprovam, não é aprovado. A irmã fulana deu um beliscão no meu filho, então não vou mais na igreja. E às vezes lá na escola o coitado apanha, que não é brincadeira. A irmã não emburra com a escola, não tira o menino da escola, não tira o menino do mundo, não tira o menino dentre os parentes, que às vezes batem, mas porque uma irmã fez uma coisa que não devia fazer. Deu um beliscão no seu menino, né? Ela não devia fazer isso. A filha, depois não pode sofrer nada dentro da igreja. O filho não pode sofrer nada. E a própria pessoa tem encontrado irmãos ressentidos, suspiram profundo. Ou no escritório, assim, tira aquele respiro lá da alma. Como uma criança quando apanha, e que depois fica suspirando profundo, não? É porque foi a irmã. O irmão às vezes aguenta a bucha do vizinho, da cunhada, da sogra, da nora, do mundo, no trabalho. Mas na igreja não. Na igreja não pode ninguém pisar no pé de ninguém. Porque senão vão embora. Não é assim, não. Não é dessa forma. Eu creio que eu não estou falando a ninguém que esteja aqui ferido. A mensagem só bate ali. Toda pregação só bate ali. Todo olhar só bate ali. A ilusão de ótica, onde há uma multidão, confunde muitas pessoas. A pessoa não está olhando para você. Está olhando na sua direção, mas você pensa que está olhando para você, porque é questão da ilusão de ótica. Quando tem muita gente, se você está sozinho, então você olha para trás, sou eu mesmo, né? Mas existe a ilusão de ótica. Isso é uma coisa natural. Então, bom, ela está olhando para mim, está me desprezando, e olhou para mim e fez bico. Então, essas coisas vão acontecendo assim, de uma forma natural. E vão infiltrando nos sentimentos, nos sentidos das pessoas, e vão se enraizando, e nós vamos ficando assim, pessoas melindrosas, complexadas, tendentes a uma queda, a um afastamento. Nós ficamos assim, como uma coisa leve, que o vento bate para cá, vai para cá. O vento bate para lá, vai para lá. Não, nós vamos adquirir uma posição firme. Nós não vamos nos afastar dela até que Deus nos mova dali. Deus nos mova dali. Agora, eu estava pensando sobre competição. Paulo está falando aqui sobre luta. A competição é uma luta. Está medindo forças, não é? Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade. Aonde? Nos motéis, nos parques de diversões, onde? Nos lugares celestiais.
Jó recebeu a sua acusação foi na reunião dos santos. Você não pode duvidar de que o inimigo está aqui. Ele estava na ceia de Jesus Cristo. Tanto que quando Jesus deu o bocado para Judas, o diabo entrou nele. Preste bem atenção e cuide disto. Quando você está num culto, quando você está numa ceia, e você dá lugar a uma raiz de amargura, a qualquer espírito errado, o diabo entra em você. O profeta pediu. Não é muito a gente repetir esses fatos, esses casos, esses acontecimentos no ministério do irmão Branham. Ele pediu para fechar os olhos, não por hábito. Vamos fechar os olhos, vamos inclinar nossas cabeças. Não, não foi por hábito. Aquela hora era uma hora especial, porque não se ora somente de olhos fechados. Se fecha olhos para não ver outras coisas, para ajudar na concentração. O sentido é esse. Mas quando ele pediu para fechar os olhos, aquele pedido era uma ordem. E uma irmã muito amiga de sua família, dele próprio, família amiga, não fechou os olhos. Porque era acostumada com ele, acostumou-se com o profeta, não fechou os olhos. Pois bem, ela apanhou naquela hora um espírito de dupla personalidade. Você faz coisas que você condena, que você não aceita, que você não crê, mas quando você vê, você acorda, você está fazendo aquilo. Você nunca arrepende antes de fazer, mas sempre depois que faz. Cada vez que você pratica, você se arrepende. Mas antes você não tem aquela força. Porque depois que você pratica, você cai na sua personalidade própria, então vem o arrependimento. Então, por isso, às vezes, a pessoa nunca arrepende antes de fazer. Não toma uma posição contra aquilo antes, mas só depois. Depois que faz, aí cai aquele desgosto, aquele sentimento, porque está fazendo uma coisa que não aprova, não é próprio de seu caráter. E você não se engane com isto. Eva era mais pura e mais santa do que qualquer mulher que existe no mundo hoje. E o profeta nunca alvoroçou quando sabia a notícia da queda de um irmão, o que acontecia com a irmã. Ele nunca fez alvoroço. Ele simplesmente dizia: ore por ele. Uma irmã telefonou para ele dizendo: esse evangelista do senhor aí, meu marido, está vivendo há 2 anos com aquela mocinha de 16 anos. Ele disse: ore por ele, irmã, e desligou o telefone. Parece que ele estava a favor da coisa? O que, que é isso? Não. O profeta tinha experiência de Deus. Você sabe que Deus falou para Ezequiel? Ele disse: Ezequiel, antes de você ver isso, eu já tinha visto há muito tempo. E você já pensou se Deus fosse ficar alarmado com o que ele vê? Sendo que ele vê desde antes da fundação do mundo? Cada vida, cada pulga, cada pessoa. Não brinque. Somos todos humanos. Então ele dizia: se Deus tirar a mão de misericórdia de sobre mim, eu entro por um caminho pior do que o dele. Agora, infelizmente, é o que nós temos constatado na experiência. Temos visto isso, está acontecendo ao longo do tempo, a gente vem observando, e inimigos nossos caindo em situações terríveis. Por quê? Eles julgam de uma maneira farisaica as coisas.
E vocês têm que entender, a igreja precisa entender, isso é fundamental para a fé. Repetindo, que os fariseus não aspiravam um céu, uma cidade como Abraão aspirava. Eles não peregrinavam por ela. Eles zelavam da lei com medo da lei. Eles fugiam da punição da lei. E se tornaram assim policiais da lei. E eles viviam buscando os errados para assim cumprir a lei com eles. É isso que eles faziam. Completamente ao contrário da graça, daquilo que Jesus fez. E foi exatamente o que mais irritou os fariseus. Foi o choque do dia. Deus pode chocar. Ele chocou com sua própria lei. Havia fogo estranho. Não era apenas uma luz. Fogo estranho. Lá no templo, um fogo que queimava dia e noite. Havia a luz da glória da Shekinah que não apagava. Estava lá no templo deles. Eles tinham os escritos de Moisés, dados pelo próprio Deus, nas mãos de Moisés. Agora ele desce num escafão de carne, ele desce, se faz homem, e chega e cura dia de sábado, vai no templo e vira a mesa, solta os pássaros do sacrifício, pega o azorrague e bate de cá e bate de lá, espanca, parecendo um arruaceiro. Fixem nisto. Nós todos somos iguais. Somos humanos. E estamos numa jornada. Estamos numa luta. Estamos na mesma guerra. Não despreze essa irmã. Não despreze esse irmão. Porque você também tem família. Você também tem filhas. Você também tem filhos. E isso é apenas uma questão de tempo. Nós estamos na mesma competição. Agora, se não damos as mãos, nós ficamos dentro daquela interrogação que o irmão Branham faz. Que tipo de família é esta? Com o pai puxando para um lado e a mãe puxando para o outro. E alguém usou essa expressão, dizendo assim, para um irmão, para um outro companheiro, dizendo, bom, lá é o seguinte, a sua esposa está com seus filhos numa das pontas da corda e você está na outra ponta. Quer dizer, uns puxando para um lado e você puxando, resistindo para o outro. Aí eu me lembrei disso aqui. O irmão Branham disse, na mensagem à competição de demonologia, ele diz, hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Não pode haver um lugar mais celestial, preste bem atenção, do que o lar. Não pode haver um lugar mais celestial do que a igreja. Não pode haver um lugar mais celestial do que o ventre. Não pode haver um lugar mais celestial do que o coração, do que o corpo. Não sabeis vós que sois templo de Deus, templo do Espírito Santo, casa de Deus. Portanto, lugares celestial, hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Eu gostaria de tirar daquilo uns poucos 10 ou 15 minutos de contexto, ou texto, ou melhor, eu quero chamar isto de a competição. A competição é uma prova de força. O índio usava fazer uma fogueira e eles colocariam tantos homens neste final da corda e tantos neste final
isto quer dizer, tantos homens, tantos índios numa ponta da corda e tantos índios na outra ponta. O cabo de guerra, a competição de força, puxaria o grupo que estava perdendo sobre o fogo. Quem tivesse menos força, caía no fogo, na fogueira. E agora sabemos que há muitas coisas, e poderíamos basear nisto por uns poucos minutos, sobre a competição. Competição, prova de força. Como podemos competir se temos o mesmo alvo, se temos as mesmas intenções, se temos o mesmo batismo, se temos a mesma fé, se temos o mesmo Senhor, se desejamos o mesmo céu, se desejamos a mesma felicidade para filhos e pais? Mas aí, voltando lá ao caso de Rebeca, a mãe ficou na ponta da corda, o pai na outra ponta. Graças a Deus que o pai teve mais força. Teve a força do alto. Mas a mãe ficou puxando a filha para a fogueira. E ao competirmos, nós ferimos corações. Toda ferida que o homem, o ser humano recebe, é no coração. Você não consegue alvejar uma pessoa, você não consegue magoá-la sem afetar o seu coração. Quando o seu coração fica indiferente, aquelas acusações, aquelas palavras, aqueles gestos, ele não fica ferido, ele não fica machucado. Mas como você poderia ferir um coração que tem Jesus? Você estaria ferindo ao Senhor Jesus Cristo. Se aquele marido tem Jesus no seu coração, aquela mulher está traspassando a Cristo, ferindo a Jesus, traindo-o, lutando contra. Saulo, Saulo, por que me persegues? Quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegues. Estás perseguindo a Cristo quando estás perseguindo um irmão, uma irmã, um esposo, a esposa, a filha, perseguindo o pai, matando a mãe. O filho sangrando o coração do pai, sangrando o coração da mãe, dizendo: eu te amo. E se alguém fizer um buraquinho nesse pai com um alfinete, esse filho vai lá e mata. No entanto, ele mesmo está traspassando o seu coração, que tem Jesus lá dentro, que tem o tesouro lá dentro. Eu tenho um tesouro dentro de mim. E ninguém pode afetar esse tesouro sem me afetar. Ninguém pode me afetar sem afetar esse tesouro. Você tem que entender que você não é melhor do que ninguém. Você pode ter mais educação de berço, pode ter mais princípio, você pode ser mais prendada, mais prendado com valores familiares, pessoais, com dinheiro, com posição, cultura, intelectualmente, mas isto não te faz nem um milímetro melhor nem maior do que os demais diante de Deus. Não, não faz não. E eu sei que todos aqui sabem disso. E você tem encontrado pessoas que são simples, que quase não sabem falar. São até meia bobas. São bobas até. Mas eu tenho encontrado um tipo de pessoa simples que não tem um mínimo de humildade. Eu tenho encontrado pessoas que não são simples. Elas são até de posição elevada, mas, no entanto, elas são humildes. Fazem uma diferença muito grande. Parece que a ignorância alimenta a falta de humildade. E isso tem que ser suportado pelos mais fortes, pelos mais educados. É assim que se compõe o lar. É assim que se compõe a igreja.
É assim que se compõe a família. A família começa por níveis pelo menos iguais. Pelo menos. Você sabe que a disparidade, ela é respeitada somente através da soberania de Deus. Você tem que entender, grande parte dos maiores homens da história vieram através de casamentos incoerentes. Na Bíblia, você vê os grandes homens vieram de mulheres que tinham circunstâncias estéreis, coisas difíceis. Vocês já pensaram na origem de Salomão? Então, essa soberania. Mas existe essa lei que eles estão estudando aí da disparidade. Até a disparidade intelectual. Se o homem estuda muito e forma, e sua mulher fica para trás, logo ela está inconveniente em sua vida. Ela está antissocial para ele. Então, se a mulher, não para brincar, para ninguém rir, mas lembrar do caso da plantação de mamão, a moça doutora casando com um fazendeiro, indouto, assentados na área, diante da lavoura de mamão, o céu nublado fechou, ela disse, a atmosfera está carregada. Ele disse, é, nós vamos colher bastante mamões. Ele não sabia o que era a atmosfera. Ele não sabia o que significava isto. Olha, que casamento mais desajeitado, não é? Que disparidade. Só mesmo por Deus. Só mesmo pela soberania. Agora, essa disparidade de níveis existe no nosso meio. Existe. E você fica satisfeita, você fica feliz de ver irmãozinhos, irmãzinhas de uma simplicidade tão grande no nosso meio, lavando seus pés, você lavando os pés dela. Ele lavando seus pés, você lavando os pés dele. Você se sente honrado. A gente se sente honrado em ter os pés lavados por uma pessoa tão simples, que não sabe ler, não sabe escrever, e que é o irmãozinho fulano da igreja, e que às vezes até é caso de riso, mas aquele riso bom, num bom sentido. Você já pensou uma moça dessa formada em medicina e lavar os pés dessa irmãzinha? Que honra para você! E ela lavar os seus pés e sorrindo, alegre. Deus escondido e revelado em simplicidade, porque ninguém mais sabe do que Deus. Deus sabe mais do que milhões e milhões de sábios que já existiram no mundo, juntando todos eles, não dá um milésimo da sabedoria de Deus. No entanto, ele desce e lava os pés de pecadores, come com pecadores, cura pecadores, abraça pecadores, entra no pecador, entra no coração. E por que a igreja dele teria que ser diferente? Você sabe, escuta, e os milagres que tem lá no tabernáculo? E esse versículo que diz Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente? Você não tem que lutar contra a carne, porque você é carne e seu irmão é carne. Você não tem que lutar contra o sangue, porque você é sangue e seu irmão é sangue. Você não tem que lutar contra o ser humano. Você resiste ao diabo nos lugares celestiais. Aqui nessa mensagem restauração, essas citações restauração, eu estava pensando, meu Deus, para quando será isso? Será que isto seria um espetáculo público? O profeta diz, eu creio que a igreja do Deus vivo está se movendo a uma esfera onde vai estremecer o mundo. A unção cairá sobre a igreja, e ela se porá em pé
como um grande exército em marcha. Gente, eu tenho dito, não são todas as irmãs que estão pedindo a Deus para dar o Espírito Santo para os seus maridos? Porque nós queremos uma conversão moderna, uma conversão que se enquadre com a nossa posição, que preencha os nossos requisitos, que seja aquela boa filha socialmente falando, aquele bom filho socialmente falando, mas uma conversão que neste caso seria um enchimento do Espírito Santo, uma adoção verdadeira, talvez esse filho não teria mais lugar naquela casa. É possível, porque nós estamos simplesmente suportando uma situação. Nós estamos 99% suportando casamento, suportando. Nós estamos suportando a vida de um modo geral. E cada dia que passa, nós vamos secando mais. Parece que estamos perdendo as forças e temos realmente de perdê-las. Perdemos todas as condições próprias das quais nós viríamos a nos orgulhar e batermos no peito, dizendo não sou ou não somos como os demais. Não! Isto não será assim! Isso vem na hora triste, fracassada de Sansão. Isso vem na hora seca de Abraão. Isso vem no exílio de Davi. Isso vem nas cadeias de Paulo, nas prisões, nos açoites, na pressão, nas necessidades. Nós podemos vestir como bem desejamos, nós podemos comer o que queremos, nós podemos ter 1, 2, 3, 4 carros, 5, e às vezes ainda não estamos satisfeitos. Estamos murmurando. Nós podemos ir no mercado com uma lista e compramos uma porção de supérfluos, de besteiras, de propagandas. Tudo quanto é invençãozinha, nós corremos e compramos. Nós podemos apertar o botão, apagarmos e acendermos as lâmpadas, as luzes. Nós podemos pegar o telefone e conversarmos 1 hora, 2. Nós podemos ligar um televisor e sabermos o que está acontecendo do outro lado do mundo, lá com o Japão, lá com os Estados Unidos, com a União Soviética. Relativamente, nós estamos num mar de rosas. Eu tenho dito, esse país está num mar de rosas em relação ao que há de vir. E nesta hora, toda a diferença acabará. Toda a diferença. O profeta comparou isto como a baixa do rio, que todos os obstáculos aparecem, as divisões aparecem e os patos não podem nadar juntos. Mas ele disse, quando vier um enchente, então esses obstáculos desaparecerão e os patos nadarão juntos. Haverá uma unidade. Não é uma unidade de grupos e mais grupos e grupinhos de irmãs e de irmãos para relacionamentos baseados em simpatia pessoal, em conveniências pessoais, até mesmo comerciais, financeiras. Não! Uma unidade ágape que passa por cima de todas as vantagens humanas. Quem navega no rio Araguaia, na seca, ou qualquer rio que dá navegação de canoa, de barco, vê isso claramente na natureza. Quando o rio baixa, os obstáculos aparecem, as pedras, os rochedos, os tocos, os bancos de areia, dificultam a viagem. E só quem conhece mesmo o leito do rio é que pode transitar, principalmente à noite. Mas quando o rio enche, os obstáculos desaparecem, principalmente depois que passam as primeiras enchentes,
que levam aqueles tocos que flutuam. Então você navega em paz. Mas está passando por cima de pedras, passando por cima de obstáculos. Isso é a natureza. Esse batismo virá. Então fique. Eu disse, vez de ir, venha. Tem uma pirraça com você. Venha sentar na frente. Põe o desafio. Venha no altar orar. Você não está orando nem a mim. Você não está obedecendo, prestando obediência a mim, adoração a mim, a homem algum. Você está adorando a Deus e vencendo a si própria, vencendo a si próprio. A corda está de lá. Você está numa ponta da corda. O diabo está na outra ponta. A fogueira está no meio. Vamos! De onde vem a minha força? De onde vem a sua força? Davi vem e diz, o Senhor é a força da minha vida. E o diabo está puxando. Mas você fez isto, você fez aquilo. Não, não foi você que fez. Foi seu marido que fez isso. Seu filho fez isso. Seu pastor fez isso. Seu diácono fez isso. A irmã fez isto. A irmã fez aquilo. O irmão fez isso. O irmão fez aquilo. E a dor está de cá. A doença. As necessidades financeiras. As circunstâncias do dinheiro. E puxa de cá. E puxando. E só Jesus com você do outro lado. Só Jesus, sim. Jesus. Jesus. Aleluia. Está no outro lado com você. Isto é, se você diz, o Senhor é meu ajudador. Se você aceita, você não pode passar para o outro lado da ponta da corda. Se associar ao diabo, que quer destruir, que quer matar, destruir a igreja, matar a igreja, matar sua casa, destruir sua fé, pisar em você. Quem tem que ser pisado é Satanás. Aleluia. Ele será pisado. Ele será pisado. E ele sabe disto. Aqui em Romanos, Paulo disse isso. E é uma verdade abonada pelo Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Mas nós que somos fortes. Romanos 15. Nós que somos fortes, devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Você não pode estar na fé simplesmente agradando o seu instinto religioso, seus princípios sociais. Você tem que sacrificar. Eu disse para aquele irmão, diga para aquela igreja, ela precisa de sofrer. Ela tem que sofrer, não é arena, não é nada disto. A lei a ampara. E se ela não pode sofrer, os fracos, o que é ela então? Suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Irmão Branham, ele tinha a gramática dos céus. Aleluia. Aleluia. Elas terminavam em cura de cego, cura de aleijado, cura de pecador. Aleluia! E nós estamos sob o ministério dele. Você não pode se ofender com ele. É. E o Deus de paz. Romanos 16, verso 20. E o Deus de paz esmagará em breve Satanás debaixo dos vossos pés. Quem tem que ser pisado? Quem tem que ser pisado hoje? Essa doença que está no seu corpo. Essa infecção que está no seu útero. Essa inflamação. Essa sinusite que tem que ser pisada. Essa sinusite crônica que tem que ser pisada. Massacrada, expulsa pelo poder de Deus. Amém. Jesus está do outro lado da corda. Do outro lado da corda não tem murmuração, não tem queixa,
não tem malícia, não tem insatisfação. Do outro lado da corda tem Isaías 53. Ele verdadeiramente tomou sobre si as nossas enfermidades, carregou sobre si as nossas dores. Puxa essa corda, Jesus. Puxa agora. Satanás, você virá para a sua própria fogueira. Você tem o direito à cura divina. Você tem o direito de ser curada pela palavra. Ninguém tem que pôr a mão em você. A fé gentílica é aquela, diga apenas uma palavra. E ele já disse essa palavra. Ser corajosa. Esqueça as suas aflições, as suas mágoas, os seus sentimentos, suas razões. E toma a sua cura. A cura é o penhor da vinda de Jesus Cristo, da segunda vinda do Senhor Jesus. Você tem direito de ser curada. Você tem direito de ser curado. Você tem direito de ser curado. Deus quer fazer seu sangue circular de uma maneira normal. Você quer saber? Não é nem por vaidade. Ele normalizará a sua circulação a ponto de essas varizes doloridas desaparecerem pelo poder da palavra de Jesus Cristo. Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Ele pode perfeitamente desobstruir as veias entupidas. Ele tem poder para curar os tímpanos, para desfazer a dor de cabeça. Essa dor de cabeça inexplicável que te leva a tomar remédio analgésico todos os dias. Eu quero que sua alma, a sua alma receba isto. Uma vivificação dentro de você. Que Jesus ainda é o mesmo. Ele permanece sendo o mesmo ontem, hoje, eternamente. Ele tem o mesmo poder. Tome o capacete da salvação. Pense como cristão que tem direito à sua libertação, tem direito à sua cura, tem direito à sua libertação total. Pense agora. Ele está do lado da corda com você. Mais uma forcinha. Ela é em Hebreus 13 mesmo. Pertinho de onde ele diz Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Ele diz, o Senhor é o meu ajudador. O Senhor está do seu lado. É, o Senhor está do seu lado. Você sabia disso? Então pare. Pare de lutar contra a carne, contra o sangue. Pare de lutar contra marido. Contra a mulher, contra filhos, contra o ser humano. Deixe as armas caírem, as armas da razão, dos sentidos, e apanhe o capacete da salvação, a espada do Espírito. Calça seus pés. Você está calçada? Você já andou por lugares áridos, por pedras? Você já tem atravessado o deserto? Deserto assolador. Vamos. Você é Caleb. E ele é Josué. Suba no monte. E diga. Vamos, gente. Vamos, a terra é boa. Não é o que nós somos. É o que ele é. Vamos. É simplesmente uma vontade de ir. É simplesmente uma coragem. Você tem direito a cura divina. Você tem direito à assistência divina. Você tem direito. Você está com a consulta paga e com medicamento pago,
com esse médico, Senhor Doutoríssimo Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje, eternamente. Eu creio que a Igreja do Deus Vivo está se movendo a uma atmosfera onde vai estremecer o mundo. Eu creio que ela ficará tão imbuída com o Espírito Santo que apanhará sua espingarda e estourará aquela tela. Eu creio que ela ficará tão imbuída no Espírito que ela não ouvirá nenhum ruído lá de fora. Nenhuma mosca varejeira virá no seu ouvido. Falar no telefone, falar em casa, na visita, na festinha. Eu creio que esta igreja estará tão úmida, tão umedecida no espírito, que ela não terá sede de nada, nada, absolutamente nada. Ela estará tão ocupada no espírito que ela não perceberá o que está acontecendo lá fora. Como Abraão não sabia o que estava acontecendo em Sodoma, não sabia o que estava acontecendo em Gomorra, essa noiva, essa esposa, essa igreja do Deus vivo deixará de tomar conhecimento do que o diabo está fazendo. Mas o Jornal do Céu, o Jornal Celestial, diz hoje chegou na glória mais um, foi abraçado pelos demais, e o Jornal Celestial está contando que você veio hoje no culto, que você estava aqui dando glórias a Deus, que você estava aqui crendo em Jesus Cristo. Crendo! Crendo de coração! Crendo de coração, de alma e de espírito. Você crê numa mulher por isso se veste como ela, se pinta como ela, se prepara como ela prepara. E quando você crê em Jesus, você se porta como ele. Ele pisou no lagar. Ele pisou na cabeça do diabo. Ele rejeitou o mundo todo. Ele conhecia e conhece coisas melhores do que o mundo. Ele conhece coisas melhores. Se arme com este pensamento. Que você é filha de Abraão. Que você é filho de Abraão. E não importa se você tem andado encurvada, se essa igreja tem andado encurvada, mas ela continua sendo filha de Abraão. Ela pode ter até um jugo, o jugo da carne, o jugo do sangue, o jugo da sociedade, o jugo da dor na coluna, o jugo da dor, do sofrimento, da vergonha em casa. Tem que fazer de vistas grossas, tem que concordar, tem que modernizar a sua mente, tem que aceitar. É a imposição. E se alguns deles ficam meio rebeldes, eles ficam assim sendo olhados de lado. Ah, que coisa boa. Que coisa boa é pregar esse evangelho. Que coisa boa é pregar esse Jesus Cristo mesmo ontem, hoje, eternamente. Que coisa boa é saber que vocês têm direito às beneficências. Se Maria Madalena teve, por que que você não tem? Se o ladrão crucificado teve, por que que você não tem? Tem sim! Fiquemos de pé, irmãos. Aleluia. Procure sentir, perceber, a cair num estado de consciência própria de que você é um filho, uma filha de Deus. Procure, se você tem que fechar os olhos, você fecha. Procure agora a se conscientizar
Se você quer olhar para a cruz, olhe para a cruz. Mas se conscientize que você é filha de Abraão. Filho de Abraão. E comece a falar com ele agora desse reconhecimento. Aí está a sua vitória. O diabo está puxando de lá. Está te puxando para a fogueira. Mas você diz agora: Jesus é o meu ajudador. Senhor, eu renovo a minha fé de que eu tenho direito à cura divina, de que sou teu filho, de que sou tua filha, que não por merecimento, mas por graça o Senhor tem me salvado, o Senhor tem me perdoado. Senhor, eu confesso a ti os meus pecados. Senhor, eu entrego nesta hora as minhas ansiedades nas tuas mãos e não vou discuti-las mais. Agora eu entrego aquela questão, agora eu confio nele, eu entrego isso para o meu marido, não vou questionar mais com ele. Senhor, eu vou deixar isso com ela, é problema dela. Mas agora eu não discuto mais. Não discute. Deus não discute nem seus filhos. Aleluia. Toda a raiz de amargura acaba. Seu coração está leve. Seu coração está em paz agora com Deus. Aleluia. E aí Davi vem juntinho de você e diz: ele refrigera minha alma. Ele unge a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Vencestes, vencestes. Vitória, fé para vencer. Fé para vencer. Aleluia. Glória a Deus. Deus te deu o que você está crendo agora. Deus te deu o que você creu. Você creu, então é seu. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. A Deus seja glória. A Deus seja glória. A Deus seja glória por seu grande amor. A Deus, cante sua vitória, cante, cante. Deus seja glória. A Deus seja glória. Por seu grande Deus, cante, cante, abre a sua boca com vontade. Cante, crente, cante, irmã, cante, irmão. A obra na sua vida? Amém. A Deus seja glória.
aleluia! Diabo! Eu estava assim, de repente, eu vou pregar a cura divina e a palavra vai curar! Vai curar! Vai curar! Aleluia! Adeus seja a glória. Adeus seja a glória. Adeus seja a glória. Ela será o exército invencível. O irmão Brennan disse que isso é assim diz o Senhor. Aleluia. Assim diz o Senhor. Amém. Glória a Deus. Glória a Jesus. Amém. Abençoe um ao outro com bastante alma, bastante espírito. Glória a Deus. Glorifica a Deus. Aleluia. Deus te abençoe. Aleluia. Deus te abençoe. Aleluia. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra, eu peço que todos os poderes dos demônios neste recinto sejam quebrados. O poder de Jesus Cristo seja manifesto, Senhor. Nós não estamos derrotados. Satanás, eu te ordeno no nome do Senhor Jesus Cristo, sai deste povo. Ponham-se de pé vocês aleijados nas cadeiras de rodas. Dêem glória a Ele, todos vocês.